Olá, tudo bem? E aqui estou mais uma vez em meu home studio, no meu quarto estúdio. Né? Dorme, grava, grava, dorme. De vez em quando a gente come também. Em época de pandemia é assim. Deixa eu indicar para você o meu curso de locução publicitária, onde você vai aprender as técnicas da locução. Você pode gravar na sua casa também, claro. Eu posso gravar em casa, Nando? Pode não, deve gravar. Mas eu não sei gravar, não sou locutor. Você será um ótimo locutor, você será uma ótima locutora. É para todo mundo esse curso? Sim, para todo mundo. Desde quem não sabe absolutamente nada e também para quem sabe que sabe tudo. É sempre bom aprender. Cada dia é um aprendizado novo. Por isso que eu quero indicar para você o meu curso de locução online na plataforma Hotmart. O link eu vou deixar aqui na descrição. Bem, chegou um roteiro aqui para gravar, um texto. Nesse texto eu cobrei R$350. O cliente pagou. Textinho muito simples, um textinho pequeno, e já coloquei R$350 no bolso. Então nós vamos executar aqui a gravação para o nosso querido cliente, que é mais ou menos assim, ó. Ao longo dos anos, a gente contribuiu para transformar o aniversário de muita gente em um dia mais feliz e gostoso. Porque comemorar essa data especial demonstra gratidão pelas conquistas e também pelos desafios que foram superados no último ano. Agora, comemorar 25 anos é motivos para... De novo? Agora, comemorar 25 anos é motivo para extravasar de felicidade. E é exatamente assim que a gente está se sentindo. Padaria Pão de Mel. 25 anos. Como você, a gente comemora todo dia. Posso gravar de novo. Deu um erro ali na metade do texto. Vou gravar de novo mais uma versão. Ao longo dos anos, a gente contribuiu para transformar o aniversário de muita gente em um dia mais feliz e gostoso. Porque comemorar essa data especial demonstra gratidão pelas conquistas e também pelos desafios que foram superados no último ano. Agora, comemorar 25 anos é motivo para extravasar de felicidade. E é exatamente assim que a gente está se sentindo. Padaria Pão de Mel. 25 anos. Com você, a gente comemora todo dia. Com você, a gente comemora todo dia. Com você, a gente comemora todo dia. É isso. Aí, dá uma renderizada aqui no material. Show? Gostaram? Então é isso aí. Adquira o meu curso que vocês vão aprender a fazer locuções publicitárias da forma que tem que ser, com interpretação e com muita vontade.